Olá, bem-vindos ao quadro. Nós vimos na aula anterior que o fenômeno da reflexão pode ser regular e difuso. Vimos que na reflexão, os raios de luz se propagam por o mesmo meio, mesmo depois de tocar na superfície S. Já na refração, os raios de luz atravessam de um meio 1 para um meio 2. Veremos agora os tipos diferentes de refração. Quando a superfície S é uma superfície regular e os meios 1 e 2 são meios homogêneos, por exemplo, imagine que o meio 1 é o ar e o meio 2 é a água de uma piscina. A superfície S, então, é a fina camada de água da piscina. Neste caso, o feixe de luz incidente, que é paralelo, permanece paralelo após atravessar pela superfície S, ou seja, o feixe de luz refratado também é paralelo. Nós dizemos então que a refração foi regular. É a refração regular que permite que uma pessoa que está no fundo da piscina enxergue a luz do sol. Já se a superfície for, por exemplo, um vidro fosco, que é um meio translúcido, os raios incidentes que se propagavam pelo meio 1 vão atravessar a superfície S e ser refratados em direções e sentidos diferentes, agora se propagando no meio 2. Neste caso, nós dizemos que a refração é difusa. Pensando na energia dos raios de luz incidentes e dos raios de luz refletidos e refratados, eu posso afirmar para vocês que a energia dos raios incidentes é maior que a energia dos raios refletidos ou refratados. Isso por quê? Porque ocorre absorção de parte da energia pela superfície S. Então, em todos os casos que nós vimos, tanto os casos de reflexão regular e reflexão difusa, e também na refração regular e na refração difusa, a energia dos raios incidentes é maior que a energia dos raios refletidos ou refratados. Analisando ainda uma quinta situação, em alguns casos, a superfície S não permite a passagem dos raios incidentes de luz e também não reflete esses raios. Ocorre então a absorção dos raios de luz. Como os raios de luz contêm energia e S absorve esses raios de luz, haverá um aquecimento da superfície S por ela ter absorvido toda a energia contida nos raios de luz incidentes. Na verdade, nos outros casos, a superfície também irá aquecer. Porém, no caso em que ocorre total absorção da luz, o aquecimento da superfície é maior. Vamos agora aprender como a reflexão influencia na cor dos objetos que nós enxergamos. A luz branca, vocês já sabem que ela é composta por sete cores principais: o vermelho, o alaranjado, o amarelo, o verde, o azul, o anil e o violeta. A cor dos corpos é definida pelo tipo de luz refletida por eles. Quando nós temos, por exemplo, um corpo azul e um feixe de luz branca incide sobre esse corpo, ele absorve todos os comprimentos de luz, todos os tipos de luz, exceto a luz azul. Ele reflete a luz azul. Então, a luz refletida é a luz que chega até os nossos olhos, nós enxergamos esse objeto como sendo azul. Quando o objeto é branco, ele reflete todos os tipos de luz que incide sobre ele, ou seja, ele reflete a luz branca. Já o corpo negro absorve todo tipo de luz que incide sobre ele. Como não há raios refletidos, nós enxergamos esse corpo, ou melhor, nós não enxergamos esse corpo e definimos esse corpo como um corpo negro. Espero que vocês tenham compreendido. Bons estudos!